Bom, os bolsonaristas se fuderam. Os caras montaram uma arapuca pro presidente Lula, que foi visitar um amigo dentro de um condomínio de alto padrão em Campinas. E os caras acharam que iam achar moleza. Dá uma olhada aí. Olha o tamanho dos olhos. E a porrada quase comeu solto aqui. Tá comendo. E os caras meio brabo. Um brabão. Ó. Filho da puta! Essa moçada aí tá achando que vai achar moleza pra encher o saco do Lula. Viu só como é que os caras estão equipados? Mete a cara aí, meu irmão.